king. The way you haunt my dreams. No, no, they can't. Corina, uma babá perfeita. Ah, eu sabia que não devia ter colocado um sapato tão alto. Os saltos ficaram afundando na cama todo o tempo. Oh, Manny, você está aí. Como está indo, querido? Eu tenho tanta coisa a dizer. Ah, Anne estava tão linda, cercada por todas aquelas flores. Sabe, parecia que ela estava só dormindo. Nós compramos aquele vestido juntas. Ela achava que nunca teria onde usá-lo. Mas onde está a mãe? Provavelmente no quarto. Eu vou lá. Eu quero ver como ela está. Doris, você é inacreditável. Ai, que cabeça minha. E então, qual é o problema? Estão todos em greve de fome ou coisa assim? Eu acabei de experimentar um dos seus famosos biscoitos. Fabuloso. Não é um doce. Duas xícaras de açúcar para casamentos, uma xícara para funerais e hoje usei só meia xícara. Achei apropriado. Ah. Harry, cuidado com esse surdo. Oh! Mônica! Já experimentou a torta de damasco? Ah, está brincando. Eu só não experimentei a toalha da mesa. Pobre criança. Pelo menos ainda é novinha. Bem, com alguma sorte ela vai esquecer logo. Oh, não me digam que eu perdi o Harry. Mônica! O que está fazendo aí, minha querida? Oh, Molly. Vem cá, vem. Te vejo depois. Vamos. Ok, já estamos indo. Isso mesmo, vamos indo, vamos indo. Me dá um pacote. Claro. Isso. Ah, meu Deus, me desculpe, eu já estou... Tio, por favor. Hein? Estou... Eu amo você, querida, está bem? Tchauzinho, meu bem. Liga pra gente, viu? Meu bem, por favor, se cuide. Não esqueça. Tchauzinho, Molinska. Tchauzinho. Diga tchau pra vovó e pro vovô. Tchauzinho. Tchau. Não quer vestir um pijama que combine? Quer que eu cante uma música? Hum? O que a mamãe costumava cantar para você? Como era mesmo? Você quer me ensinar uma música para eu cantar toda a noite? Ah, eu lembrei de uma engraçada. That they give you, they say it's gonna be fine. It's good for cuts and bruises and tastes like iodine. Oh, I don't want no more Barbie life. Gee, Mom, I wanna go. Gee. Those homes got me money. Vamos ficar bem, você e eu. Eu posso te ver com seu filho. Eu não posso te ver com seu filho. Um belo hambúrguer para a madame e filé à parmigiana para mim. Prontinho. Olha aqui, Molly. Olha. Tater Tots. Seu preferido. Muito bom, muito bom. Te atendemos? Alô? Oi, olá, sim. Ainda não estou pronto para voltar ao trabalho. Escuta, eu vou entrevistar umas pessoas amanhã e ver alguém para ficar com a Molly, para eu poder trabalhar. Eu chego às 8 horas. Já terei tomado o café da manhã
e presumo que a criança tenha tomado dela. À tarde.